estou aguardando aqui a entrada do Guilherme, para que nós possamos começar a nossa live com ele, essa entrevista, nessa noite. Então, vocês estão gostando da série Miss Brasil Forever? O que vocês estão achando? Para mim está cada vez mais difícil essa série, muita mulher bonita, muita Miss inesquecível. E a gente fica realmente corrido, muito corrido mesmo assim, muito legal. E para mim é um prazer muito grande ter todos vocês sempre aqui prestigiando as nossas lives. Isso é maravilhoso, assim, né? A gente precisa muito do apoio de vocês, né? Esse carinho é uma coisa que eu faço com muita, muita dedicação, muito carinho para vocês. E eu só tenho que agradecer a todos vocês, seguidores, né, aqui na live, que estão sempre presentes assim e estão sempre dando feedback, né, toda semana aqui. Eu já estou marcando as lives de março, já janeiro e fevereiro se esgotou. Pronto, chegou o nosso convidado aqui e vamos lá, né, saber um pouquinho do convidado de hoje. Boa noite, Guilherme. Seja bem-vindo. Boa noite. Tudo bom? Tudo ótimo. Sua presença aqui agora é importantíssima, assim. Até que enfim, né? Depois de tantas marcações e tentativas e cancelamentos, estamos aqui. Não, olha, é assim mesmo. Na live tudo pode acontecer, não é? A gente, imprevistos acontecem, agenda lotada. E aí a gente só tem que agradecer quando vocês têm um tempinho assim para vir aqui dar o ar da graça para a gente conhecer um pouquinho da história de vocês, assim. Nós, eu fico agradecido de receber esses convites, porque é algo que eu nem esperava. Eu falo, meu Deus, o pessoal está querendo conversar comigo para saber de mim. Coisa que eu nem nunca esperei isso. Então, obrigado mesmo. Desculpa aí por ter desmarcado várias vezes, mas é porque quem trabalha e estuda no mesmo dia sabe o tanto que é difícil cumprir que seja meia hora de compromisso extra. Então, obrigado. Nada, eu que lhe agradeço. E o Mundo Mister também agradece, porque é uma oportunidade, né, de a gente poder conhecer vocês, assim, um pouquinho da história de vocês. Já passou por aqui o Alisson, Mister Santa Catarina, né, o Guilherme Werner, de Caminhos do Contestado, você agora, nessa live de hoje. Só concorrente forte, hein? Depois vem o Mister São Paulo aí, no final do mês também, o Renato. E é bom porque vocês vão se conhecendo, né? Vão se conhecendo um pouquinho, assim, de vocês. E isso é bem legal, né? A gente tem um grupo até no WhatsApp, a gente já tem interagido bastante lá. Bacana, pessoal, gente boa. Certo. Então vamos lá, Guilherme. Vamos fazer uma sabatina aqui com você. Vou fazer uma sabatina com você aqui. Guilherme, conta um pouco, como foi a sua infância? Você queria já ser um modelo, um mister, um artista, despontar para o mundo artístico? Como era você na infância? Olha, eu criança, o pessoal que já me conhece há mais tempo, não deixa eu mentir, que eu sempre fui mais a criança mais pacato, mais tímido, mais na minha. Eu sempre prezei, minha mãe, né, na verdade, sempre prezou que a gente fosse muito educado. Às vezes eu poderia até estar certo em determinada situação, mas eu sempre fui aquela pessoa, aquela criança que calava, que sempre respeitou tio, pai, mãe, vó. Às vezes era absurdo o que eles falavam, mas a minha criação é de sempre respeitar os mais velhos. Então eu sempre fui uma criança muito pacata. Em relação a esses sonhos, eu não tinha, para falar a verdade. Eu sempre... para mim, a coisa que eu mais gostava era... brincar com as minhas próprias coisas mesmo. Eu não tinha muito entrosamento. E para mim, era bom quando era férias e eu poderia ir para a roça, sabe? E andar de cavalo, e nadar, e jogar vôlei, jogar bola, peteca, com meus primos, que eram os meus amigos, que sempre foram meus amigos. Eu sempre fui criado no meio familiar. Então, as minhas maiores companhias sempre foram os meus primos mesmo. Em relação à arte, eu sempre gostei muito de colorir, desenhar. Até hoje eu gosto muito.
Mas era voltado para esse tipo artístico, esse tipo de arte. Eu não pensava nessas coisas de fama, justamente porque eu me escondia bastante. Eu tinha vergonha de às vezes me mostrar. Apesar de eu sempre gostei muito de dançar quando eu era criança. Assim, o pessoal sempre, minhas tias, quando falam, ah, Guilherme, você parou de dançar, porque eu dançava demais. E era algo que eu não tinha vergonha. Por mais que eu fosse uma criança tímida, eu fico pensando, gente, como que eu não tinha vergonha de fazer isso? E é isso. Mas eu sempre fui uma criança bem tranquila, assim, de brincar com minhas coisas imaginárias, sozinho, no meu quarto, tipo assim, de transformar um sapato numa galinha e brincar com isso, entendeu? E Sempre você era sozinho. filho? Você foi filho único ou teve irmãos? Tem mais irmãos? Não, eu tenho duas irmãs. Duas irmãs. Ah. Duas irmãs. Deixa eu só consertar meu carregador aqui, senão meu celular vai descarregar. Tá certo. Eu fiquei o dia todo fora e o celular descarregou. Mas aí, deu certo, na tomada. Pronto. Guilherme, quando se iniciou a sua carreira de modelo? Olha, foi há exatamente 7 anos atrás, se eu não me engano, 7, 8 anos atrás, que aconteceu de uma forma bem amadora, vamos dizer assim. Por quê? Eu tenho uma amiga que ela é influencer digital e ela já fazia trabalhos atendendo algumas lojas. E chegou a determinada época em que ia acontecer campanha de Dia dos Namorados. E aí ela falou assim, Gui, vamos tirar foto comigo? Em tal loja, em determinada loja. E aí eu falei, ah, como que é isso? Ela falou, não, vamos, é de boa, você vai gostar e tal. E eu fui. E aí o pessoal dessa loja gostou muito de mim, tanto é que é a Mesuri, que é a loja que eu faço fotos até hoje, então a gente já tá junto esse tempo todo. E que faz provador, faço vários trabalhos lá com o pessoal. Mas tudo começou nessa época. E como o pessoal viu que eu estava estampando as roupas, né? A marca da Mesuri, foi surgindo outras oportunidades de fazer determinadas fotos. Mas sempre foi assim, um segundo plano, um plano B, um algo a mais. Não era o foco, né? Não tinha esse foco de ser modelo. Eu sempre foi um trabalho secundário. Eu sempre estava ou trabalhando, estudando em determinada situação e fazia esses trabalhos de modelo à parte. Qual é a sua altura e sua idade, Guilherme? Eu tenho 1,89 de altura e tenho 29 anos. Tá certo. Altinho. Você é Comprido. muito alto. Olha, eu vou dizer uma coisa a você, viu? Esse ano eu não queria estar na pele do jurado do Mister Brasil, Por porque quê? tá um ano muito competitivo, viu? Muito. Nossa, e na hora que eu vi os candidatos, eu falei, meu Deus, o que que eu tô fazendo aqui? Falei, gente, eu vou participar com esse povo. Mas Mas vamos, é né? muito bom, porque você vai fazer muitas amizades, vai ter muito, não é? Vai conhecer a cultura de vários estados brasileiros e assim vai ser muito legal. E agora o nível está muito, tá mega hiper bom esse Eu ano, também pode achei. escrever. Eu achei Quem bem ganhar. concorrido. E eu olha, você falou sobre conhecer pessoas, o tanto que é legal, porque a gente às vezes fica tenso por trás das redes sociais. Mas quando a gente encontra, igual foi no Mister Minas Gerais, parecia que eu conhecia o pessoal há tempos, assim, todo mundo muito à vontade, entrosado, a gente brincou, a gente riu. A gente nem lembrava que era uma competição, para falar a verdade. A gente viveu mesmo o momento lá e foi bom demais. Eu não achava que eu fosse ganhar. E eu estava realmente curtindo o momento, que eu falei, ah, aquele cara ali vai ganhar, ou então aquele ali. E aí foi muito bom conhecer o pessoal. Você é natural de Sete Lagoas, em Minas Gerais, não é isso? Isso. Sou de Sete Lagoas mesmo. E fala um pouco mais sobre Sete Lagoas e seus pontos turísticos, os pontos turísticos da cidade. Olha, Sete Lagoas é uma cidade que tem desenvolvido bastante. São aproximadamente 230 mil habitantes. Então, já é uma cidade consideravelmente grande. E é um polo para o pessoal das cidades próximas que não querem ir para Belo Horizonte.
Aí a gente abrange esse pessoal, abrange muitas cidadezinhas aqui perto. É, Araçaí, Paropeba, Caetanópolis, Funilândia, Pedro Leopoldo, Cordisburgo, várias cidades do pessoal que buscam trabalho e estudo recorrem a Sete Lagoas. É uma cidade muito bonita, eu acho a cidade muito bonita. Tem aí os pontos turísticos, no mínimo Sete Lagoas, que possam ser visitadas. E tem um ponto turístico que eu gosto muito, que eu geralmente vou quase todo final de semana, que é a Serra de Santa Helena, que é um lugar mais alto e que dá para ver a cidade toda por cima. E a noite é linda, as luzes ficam. É muito bonito. Ah, que maravilha! Você não E conhece eu Sete quero. Lagoas? Não, eu não conheço Minas Gerais ainda. Nunca fui em Ah, Minas. meu Deus! Você mora onde? Eu moro em Recife, Pernambuco, mas já morei 4 anos no Rio de Janeiro também. Coladinho com Minas e não fui conhecer Minas. Eu conheço Recife. Conhece? Fui em Gostou Recife. daqui? Demais, quente pra caramba, mas adorei a cidade. E eu comento isso com o pessoal, que foi o lugar em que eu fui mais bem tratado. Em todos os lugares que eu pisei, o pessoal faltava carregar a gente no colo, assim, do tratamento espetacular. Eu amei Recife. Conheci a Praia de Carneiros, Praia de Boa Viagem, dei umas voltinhas aí. Porto de Galinhas, você chegou a conhecer também? Não fui em Porto de Galinhas, é perto, né? Mas não fui, É não. perto de Carneiro, depois de Carneiro. É muito boa. É, Tem eu ainda não fui. as piscinas naturais lá dos peixinhos, assim, muito lindo, assim. Quando você tiver a oportunidade, regresse aqui para conhecer, você vai gostar. Eu quero muito voltar em Recife. Tá certo. Ô, Guilherme, conta aí, como foi que surgiu o convite para você participar do Mister Sete Lagoas? Você foi aclamado no seu município ou teve um concurso na cidade? Ó, quando surgiu essa oportunidade do Mister Sete Lagoas, estava no auge da pandemia. Na verdade, em 2018, se eu não me engano, 2019, eles me convidaram para participar. Só que, como eu te disse que eu era uma criança recatada, tímida, isso veio se arrastando durante os anos, assim. Por mais que eu tirasse foto, por mais que eu estava ali, em foto, para falar a verdade, porque eu nunca tive facilidade em fazer vídeo, em conversar em live, em fazer stories, eu nunca fui essa pessoa. E aí eu venho me desprendendo dessas coisas e venho conseguindo fazer agora. Então, esse primeiro convite que eu recebi para participar do Mister Sete Lagoas, eu recusei. Eu falei, ah, não. É muita exposição, às vezes é uma exposição que não possa não ser boa. Fiquei meio receioso e com medo. Porque eu sou extremamente autocrítico. Eu fico pensando que tudo tá ruim, que tudo tá feio, que tudo tá. Sabe quando eu me cobro muito. Então eu fiquei assim, ah, eu acho que se eu participar disso, eu não vou ser bem visto pelo pessoal. Alguém pode falar, fazer determinado comentário em que eu não estou preparado para ouvir. E foi importante não ter participado naquela época, porque eu vim amadurecendo isso, e eu acho que a gente vai chegando próximo dos 30, que a gente vai se conhecendo mais e se aceitando mais, talvez não importe tanto com certos comentários. Eu acho que todo comentário é válido, que a gente quer, a gente tá na vida para crescer, né? E aperfeiçoar aquilo que pode não estar tá legal. Mas tem muito comentário que não é para ajudar, entendeu? Então a gente tem que saber filtrar o que é bom e o que a pessoa tá falando ali só para te deixar inseguro mesmo. Então eu vim aprimorando isso e aceitei o convite recentemente, que foi próximo do Mister Minas Gerais. Eu recebi o convite em julho e o Mister Minas Gerais aconteceu em outubro. Então eu tinha pouco tempo para pensar. E aí foi feita uma seletiva aqui na minha cidade, de forma online mesmo, pelos coordenadores. Eles falaram assim, olha, a gente precisa de possíveis potenciais para representar a nossa cidade. E aí eram poucos, se eu não me engano, eram cinco, quatro ou cinco que eles discutiam entre si. E aí eu topei participar dessa seletiva e falou, então pronto, é você. Eu falei, não! Eu aceitei na hora e ele falou, então pronto, é você. Eu falei, não! Quem são os outros? E ele falou, é você. Aí eu falei, tá. Então vamos pro Mister Minas Gerais. Vou representar minha cidade. Topei o desafio. Fui com muito frio na barriga. Com muito medo. Porque eu tinha topado participar do concurso da minha cidade. E automaticamente eu já estava num concurso que era estadual. Então eu fiquei com medo. Não nego. Mas deu tudo certo. E agora eu queria que você falasse tudo sobre sua participação no Mister Minas Gerais 2021
E quem eram os seus mais fortes candidatos, assim, né? As amizades que você fez, como foi essa experiência, esse estadual para você? Como que foi? Na verdade, eu tenho um coordenador, que eu tinha um coordenador que era aqui da cidade, que era o Edson, que ele estava tomando conta dessa parte financeira, de patrocínios e tal. E eu, claramente, confiei nele. Eu até briguei com ele depois, eu puxei a orelha dele, porque o Edson é uma pessoa de muito bom coração e que ele confia muito na palavra, naquilo que é dito. E talvez seja, ele não tenha se atualizado sobre procedimentos contratuais, coisas, papéis. E aí a gente foi, na cara, na coragem, contando com esses patrocínios que não existiam, era um golpe. E aí a gente não teve ajuda de nada, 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 nada no Ministério de Minas Gerais. Graças a Deus, eu tinha conseguido parceria com a Mesure, que me vestiu o concurso inteiro. E aí, a gente indo para o concurso, eu não estava de fato efetivo dentro do concurso, por valores de hotel, de inscrição, que estavam em aberto dependendo desse patrocínio. Então já foi no meio do caminho que eu descobri isso. E eu falei: meu Deus, eu estou a ponto de voltar para chegar lá e ter que voltar, não participar. Aí a gente conseguiu resolver lá, participei no susto. Porque até então eu não estaria participando. E aí falei: ah, vamos pagar isso para a gente estar tá dentro e participar. E aí, quando eu cheguei, na verdade, um pouco até atrasado, quando eu cheguei, todo mundo já estava lá, todo mundo pronto já para a primeira apresentação lá da entrega das faixas. Eu tomei um banho correndo, vesti a primeira roupa que eu vi, desci correndo, suando. Aí cheguei, todo mundo já sentadinho. Eu falei: meu Deus, que vergonha. Aí esse primeiro momento foi tenso, mas depois que a gente sentou na mesa, que eu fui conversando, fui familiarizando com as pessoas que eu já tinha visto no Instagram, eu fui ficando mais à vontade. E aí eu conheci o pessoal. Oh, eu não tenho nada para falar de ninguém. Eu acho que todo mundo que estava lá estava extremamente preparado. Quando você fala aí sobre entrosamento, eu dividi quarto com dois candidatos, que foi o de Pedro Leopoldo e o de Sabará, que são caras fantásticos, que a gente se entrosou super bem. O pouco tempo que a gente tinha para descansar, a gente ficava conversando e rindo, sabe? Então foi um entrosamento muito bom. E sobre os concorrentes, tinha, às vezes eu olhei alguns Instagrams e não dei tanto crédito. Eu falei: ah, talvez. Mas quando eu cheguei lá e que eu vi presencialmente a pessoa ao vivo, conversando e com os trejeitos todos, eu falei: nu, eu não vou ganhar isso nunca. E aí, e tinha bem uns cinco lá que eu falei assim: nossa, acho que pode ser um deles. O de Belo Horizonte era muito forte, o de Mariana era muito forte, que eu fiquei surpreso dele não ter ficado no top 5. Teve muita gente que eu achei que era concorrente meu que não ficou no top 5. E quando me chamaram pro top 5, eu falei: uai, eu pensei, e os outros? Por que eles não estão aqui? E aí, no top 5, eu fiquei com os Gêmeos, Barbosa, não sei se você conhece, o candidato de Belo Horizonte, que era o Rafael, e o Carline, que inclusive eram os quatro que estavam lá eram uns dos que eu achava que poderia levar o título. E quando foi chamando o quinto lugar, o quarto lugar, o terceiro lugar, e eu fiquei no top 2, eu tinha certeza que eu seria o segundo colocado. Eu só acreditei quando falou mesmo que a faixa do Mister Minas Gerais era pra ser. Olha quem tá aqui, o Marco Antônio. Ele que eu dividi o quarto, Marco Antônio. Ele escreveu: você também é fantástico. Esse cara é gente boa demais. E aí eu só acreditei mesmo que eu receberia essa faixa quando falou Sete Lagoas. Eu comecei a rir. No vídeo aí tem a minha reação, eu rindo, porque eu realmente não acreditei. Mas foi muito bom, foi uma sensação boa demais. Nossa. E eu falo que durante o dia, nos ensaios, eu estava muito tenso. Algumas pessoas até falaram assim comigo: nossa, você está muito caladinho, entrosa mais. Mas é porque eu estava nervoso, estava tenso. Com a cobrança, cobrança minha mesmo. E aí, nos ensaios, quando era a minha vez de subir na passarela e ensaiar, dava um frio na minha barriga.
que eu falava assim, meu Deus, eu não vou conseguir. Na hora que tiver gente me assistindo, como que vai ser? Se eu tô aqui sozinho e tô gelando, como que vai ser na hora? Na hora, parece que foi uma anestesia, assim, ó. Eu não senti nada de nervosismo. Eu tava extremamente tranquilo na hora. E quando eu entrava na passarela e que eu via as pessoas me olhando, eu arrepiava todo, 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 todo. E parece que na hora a emoção vem à tona, porque tem luz, muita luz, tem muita música, a batida da música me fazia arrepiar todo. E aí eu ficava ansioso para chegar a minha vez de ir, porque tava tão boa a sensação de quando eu entrava que eu queria ficar repetindo aquilo toda hora. Então foi algo assim que eu não esperava. E que foi um dos melhores momentos. Pode ser supérfluo, pode ser bobo, pode ter interpretado de forma boba, mas foi um dos melhores momentos que eu já vivi na minha vida, de emoção, sabe? De adrenalina, assim. Eu não tinha vivido isso antes, foi muito bom. E engraçado que eu fiquei super à vontade com a situação, coisa que eu achava que eu teria bloqueio. No top 5, eu sabia que a gente precisaria falar, né? Ter um discurso. E eu não tinha nem planejado nada por esse discurso, porque eu pensava realmente que eu não estaria no top 5. E quando eu fui falar, eu não pensei em nada, eu não tinha um script, eu não tinha nada decorado, e eu não fiquei nervoso, eu simplesmente peguei o microfone e saí falando, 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 falando. Quando eu vi, tinha dado tudo certo. E depois eu assisti o meu vídeo falando, eu fiquei até orgulhoso, porque eu não imaginava que eu falaria da forma como eu falei. Então, como é que foi o teu primeiro instante, assim, tua primeira emoção, assim, quando te anunciaram que você era o Mr. Minas Gerais 2021? Foi, porque eu nunca tinha subido num palco, né? Não teve o concurso presencial aqui em Sete Lagoas para que eu tivesse, de fato, passado por isso. A minha primeira experiência em subir em um palco que as pessoas estivessem me olhando foi no Mister Minas Gerais. Então, acho que foi tudo muito novo. Talvez por isso eu tenha ficado tão nervoso e talvez por isso tenha sido tão gostoso ao mesmo tempo, por ser uma experiência totalmente inédita. E foram quantos candidatos que disputou o Mister Minas Gerais? Foram 21. 21, né? 21 candidatos. E se eu não me engano, agora no Mister Brasil é mais, são 28. Se eu não me engano, acho que são 28. E como é que está sendo a sua preparação para o Mister Brasil? Olha, eu. Isso é importante falar porque eu acho que o Mister Brasil não é só beleza, né? Beleza por beleza, todo mundo é bonito e pessoas se cuidam, pessoas têm procedimentos estéticos, pessoas malham, pessoas fazem dieta, fica bonito. E eu tenho desenvolvido algo a mais, que às vezes o concurso cobra da gente algo a mais e que às vezes eu não tinha tanta visão, ponto de atenção. Opa, isso é importante, isso é importante. Então, sobre essa preparação, claro que a gente cuida do corpo, cuida da pele, cuida do cabelo, cuida da barba, mas eu tenho cuidado mais dos meus atos, sabe? Eu penso, a todo momento eu penso assim, meu Deus, eu sou referência para alguém. Até mesmo o pessoal que concorreu comigo me acompanha e fala que foi merecido e responde stories e manda mensagem. Eu tenho recebido mensagens de apoio de muita gente. E então eu tenho essa responsabilidade de me preparar cada vez mais em cumprir aquilo que eu preguei sobre deixar uma marca positiva na vida das pessoas, que eu possa agregar valor. De forma positiva. Então, eu penso muito na forma como eu falo, na forma como eu gesticulo, né? Não que seja uma coisa forçada, mas é uma coisa de cuidado, para que eu não seja mal interpretado por alguém. Mas isso eu sempre fiz na minha vida, que eu nunca gostei de desapontar ninguém. Nos meus trabalhos, todas as empresas que eu trabalhei, eu volto até hoje para ver o pessoal, eu sou muito bem recebido, porque eu prezo muito pela a imagem que eu deixo para as pessoas, entendeu? Eu não quero deixar nenhum ponto negativo. Então eu venho desenvolvendo isso cada vez mais. E sobre as ações sociais, eu sempre tive a intenção de ajudar, mas eu nunca tinha executado. Eu sempre achei importante, sempre concordei, sempre apoiei, mas eu nunca tinha tomado a iniciativa de ir e fazer, sabe? Então tudo isso vem considerando como um preparo para o Mister Brasil. Sim. E qual é, Guilherme, qual é a sua formação acadêmica e como Então, você consegue conciliar os trabalhos, seus trabalhos, conciliar sua carreira, sua profissão com os trabalhos de modelo?
E Ó, agora mesmo. minha vida acadêmica, como se resume? Eu passei numa federal aqui na minha cidade para fazer engenharia agronômica. Aí eu fiz metade, porque eu não gostei do curso. Eu sempre quis fazer odonto, mas eu não tinha condição financeira de me manter no curso de odontologia. E aí, eu trabalho há 11 anos com telefonia. Eu trabalhei numa operadora 6 anos, e aí estou há 4, não, trabalhei numa operadora 7 anos, e agora eu estou em outra operadora há 4 anos. Então, estar na operadora e querer crescer, participar de processo seletivo, me cobrou uma formação. Então, eu fiz administração e logo depois eu fiz logística. Então, tem essa formação de logística. E hoje eu faço odonto porque é o que eu gosto, que é o que eu quero, é o que me dá prazer mesmo. Eu estou quase na metade do curso, estou no quarto período. E como eu concilio isso é na loucura mesmo, porque eu trabalho geralmente de 8 às 5 ou de 9 às 6, e a minha faculdade é à noite, às 6, às 18h45. Então é o tempo de trocar de roupa e do trabalho mesmo. Eu já vou para a faculdade, saio da faculdade 10 horas e venho em casa, como, durmo, tomo banho e no outro dia a mesma coisa. Eu estou conseguindo malhar direitinho nesses dias, porque eu estou de férias da faculdade. Mas quando voltar às aulas, esse esforço vai ter que ser maior, porque eu já vou ter que malhar na parte da manhã, da academia ir para o trabalho, do trabalho para a faculdade. Então é puxado. Sim. Tem até uma seguidora aqui, um seguidor que falou me dando os parabéns pelo Natal Beneficente, né? Que Ah, você sim. participou. Na verdade, como eu disse, desses projetos, eu não tomei nenhum como meu projeto. Eu tenho ajudado projetos que já existem. Já tem divulgado aí coisas, projetos que existem e que necessitam de ajuda, para contribuir com esse pessoal. Recentemente, o meu estado, aqui em Minas Gerais, está passando por uma situação bem crítica, né, em relação Sim. às chuvas. Então, tem uma instituição que tem arrecadado aí produtos, alimentos, produtos de higiene pessoal, doação de roupa. Então, eu tenho divulgado isso e tenho fomentado isso aqui com os meus parceiros na cidade, para que a gente possa fazer um ponto de coleta e que isso possa ser transportado para cidades que estão precisando. E Guilherme, como foi a sua recepção? Você como Mr. Minas Gerais retornando para a cidade de Sete Lagoas? Oh, foi legal demais, porque eu estava extremamente cansado. Eu estava dormindo, vim cochilando no carro, que eram 6 horas de viagem, né? E quando eu cheguei aqui, eu falei com minha mãe dentro do carro assim: nossa, eu quero chegar lá e só dormir, comer e dormir, tomar banho e dormir. Quando eu cheguei, foi brotando gente assim, ó, de trás dos carros, batendo panela, foguete estourando, e o povo gritando, batendo palma. Tava minha família em peso aqui na porta, alguns amigos também vieram. E foi uma festa assim que eles fizeram e que eu também não esperava. Eu nem sabia que eles estavam acompanhando tão assíduo assim, comprar a ideia, viveram junto o momento. E foi bom demais. Foi muito bom. E aí até os vizinhos saíram na rua, viu aquela confusão, abarulhada, o povo foi saindo, foi enchendo de gente. Foi legal, foi bem calorosa a recepção. Maravilha. Você agora está com o status do homem mais belo de Minas Gerais, né? Número 1 de Minas Gerais. Então, está na sua mão o título, né? Ai, é engraçado falar isso, porque o pessoal fala: nossa, é o número 1, é o homem mais lindo de Minas Gerais. Isso é um peso, porque é claro que não é, né, gente? Eu falo assim: não, gente, eu não sou lindo, não, eu sou gente boa. Aí vocês acham que eu sou lindo, mas não sou, não. Tem gente mais bonita. Eu só sou simpático. Essa é Ah, o muito Guilherme carinhosa. Marra falou aí, ó, que em novembro eu participei do Natal Solidário que ele fez, verdade. Lá em Caeté, participei com eles. Foi uma festa linda que arrecadou muitos fundos aí para fazer o Natal de algumas crianças mais felizes. Bom, a próxima pergunta você praticamente respondeu ela no início, que eu ia perguntar para você se você teve algum medo de participar de um concurso de beleza, né, masculino. E aí você no início respondeu que precisou aquele processo, se preparando para poder entrar, né, na disputa. Então, até então, por conta dos receios que você tinha, você não se sentia seguro, né, lá em 2018 para participar. Não é isso?
É muito contrário do que as pessoas acham, né? As pessoas veem uma pessoa empoderada, pessoa cheia de presença. E não, a gente tem fragilidade, a gente tem fraqueza, a gente tem insegurança. Então, como eu sou muito autocrítico, eu pensei bastante, sabe, em entrar nisso, mas eu não me arrependo. E eu sei que se eu não tivesse topado participar, eu teria arrependido. Porque a vez que eu recusei em 2018, depois eu fiquei com vontade de ter aceitado. Então, tem sido algo muito bom. Eu estou gostando muito de tudo que vem acontecendo, as oportunidades que vêm surgindo, as pessoas reconhecendo. Já teve gente que foi no meu trabalho para me ver, e eu falei: Meu Deus, como que é isso? E aí, me diga uma coisa: você acha que a resistência entre os homens e também preconceito para participar dos concursos de belezas masculinos, na maioria das vezes, essa resistência tem diminuído ou ela continua aumentando Eu acho hoje que em dia? diminuiu, mas acho que ainda existe. É porque tem aquela velha história machista do homem que se cuida demais, né? E aí as pessoas, às vezes, têm um certo preconceito quanto a isso. Mas o mundo vem desenvolvendo e até mesmo o comércio para homens tem lucrado bastante, porque os homens estão cada vez mais exigentes, cada vez mais se cuidando. Então eu acho que tem diminuído esse receio, mas eu acho que ainda existe. Por mais que eu acho que no fundo, o pessoal acha legal, mas não tem coragem de assumir que acha isso legal, sabe? Então, vem diminuindo. Eu acho que a gente também já está avançado. Eu acho que tem outras coisas para que a gente possa preocupar do que simplesmente criticar alguém que está participando ou não de determinada situação, né? Tem coisas, Sim. assuntos mais sérios para discutir. E eu pensava muito isso. Na verdade, eu não tinha preconceito. Eu tinha medo do preconceito do outro. Eu pensava assim: Meu Deus, o que as pessoas vão pensar? O que as pessoas vão falar? Mas eu não tenho preocupado com isso mais. E eu tenho aceitado críticas. Já recebi alguns hates. Mas eu achei engraçado. Eu falei: Meu Deus, como que a pessoa tem coragem de mandar algumas coisas dessas assim? Mas tudo é aprendizado. Então, Sim. Aí você vai separando o joio do trigo, vai trilhando. O importante é manter seu foco, manter seu trabalho, não é sua personalidade, sua dignidade, agir de acordo com seu caráter. Isso é que é importante. E você saber que está dando o melhor de si, está se esforçando o máximo e ficar em paz consigo mesmo, entendeu? Porque sim. a melhor coisa é a gente ficar em paz com a gente mesmo, assim. Né? E a gente poder fazer aquilo realmente que o coração manda e que é uma coisa saudável que vai fazer o bem-estar, né? Para a Com gente, certeza. para as pessoas que estão próximas da gente. Então, é Com foco, certeza. foco, fé e determinação. Essa é a fórmula aí para seguir esse caminho assim tão difícil, né? Que a gente Sim. enfrenta. E o Mister tem me proporcionado momentos tão bons que, não sei se é porque foi o reencontro da família após a pandemia, eu consegui me sentir mais próximo de todo mundo, sabe? Sentir que as pessoas compraram a ideia e viveram comigo o momento. Então, ter minha família comigo junto, igual agora, já está todo mundo esquematizando aí de ir para o sul, para Santa Catarina. Minhas tias querem organizar uma reunião um dia desse à tarde aí para definir quem vai, quem não vai, se vai junto, todo mundo no mesmo hotel. E eu tô achando um máximo, porque eu não esperava que fossem fazer isso, entendeu? Não, é muito legal. Você tem que curtir cada minuto desse momento, que passa rápido. Daqui a pouco você vai passar a faixa para o seu sucessor. Passa muito rápido. Mas o importante é você escrever o nome na história, né? O Mister Minas Gerais, o Mister Sete Lagoas, né? Podendo ser o Mister Brasil. Então, tudo é consequência. Então, do trabalho que você estiver fazendo, você vai plantando uma semente. E lá na frente ela vai dar frutos, né? E você vai poder realmente dizer assim, missão cumprida, né? Quando Sim. você chegar lá no seu compromisso maior, você vai dizer assim, missão cumprida, Sim. né? E quando a gente não Bom, faz, a gente arrepende, né? sim. Olha, é melhor a gente se arrepender porque fez alguma coisa do que a gente se arrepender por Por não não ter ter feito. feito.
Justamente. Porque vai ficar sempre aquele se. Ah, eu podia ser assim se eu tivesse feito isso, assim. Aí fica o se martelando. Passado, presente e futuro. Então, é complicado mesmo. Olha, quais dicas você daria para os futuros candidatos aos concursos de beleza masculino? Em primeiro lugar, eu acho que as pessoas têm que se desprenderem dos estereótipos que são pregados e que, na verdade, nem existe. Acaba que, se a gente fica preocupado demais em entregar algo que a gente não é, a gente não passa de forma natural. Então, o primeiro passo é que eles sejam eles mesmos, que sejam naturais com a essência que cada um tem. E, como eu disse, o Mister não é só beleza. Que se preocupem em agregar valor, em contribuir para o bem, e que seja na educação, num abraço, num sorriso. Às vezes, um sorriso muda o dia de uma pessoa. Eu trabalho no comércio, eu vejo isso, que às vezes o pessoal chega muito atritado, o pessoal chega bravo, que xingando, brigando. E quando a gente ri, ou então dá só um bom dia, a pessoa às vezes chora e pede desculpa, porque está passando por determinado problema. Ah, é o filho que está envolvido com droga. Ou que tá alguém que está passando por um momento de separação. Então, as pessoas têm dores, e quando a gente consegue contribuir de uma forma que consiga converter isso por alguma coisa boa, alguma situação boa, vale a pena demais. Esses dias eu estava voltando para o mercado e vi uma moça grávida passando mal. Eu falei: moça, você quer ajuda? E ela estava assim, parecendo que estava desmaiando já. Ela estava em trabalho de parto e era o primeiro filho dela. O que que eu poderia fazer naquele momento? Nada, porque eu não sei nada. Porque se ela caísse ali, eu não sei o que eu ia fazer. Então, a forma como eu ajudei ela, e que eu consegui, graças a Deus, foi mantê-la tranquila, porque ela estava achando que ela ia morrer. Eu falava: moça, é assim mesmo. A dor vai e volta, mas é seu primeiro filho. Dói, mas depois é a sua alegria. E eu conversando com ela ficou tranquila. Eu chamei o Uber para ela. Para ela ir para o hospital. E não vi mais, não sei, não tem notícia, mas acredito que deu tudo certo. Mas no momento que eu estive com ela, eu tentei passar algo bom e positivo para ela. E tranquilizei ela. Então acho que é isso, a gente preocupar com a dor do outro e tentar sanar aquilo ali. É o máximo que a gente consiga fazer. Sim. É, Guilherme, você faz parte de algum projeto social? Eu até falei disso, né? Respondi já também, que eu tenho participado de projetos sociais que já existem. De certa forma, divulgando, marcando presença. Nesse meio que aconteceu tanta coisa aqui em Minas Gerais, que as famílias têm precisado de apoio. Eu até divulguei aqui no Instagram, mandei no grupo lá do nosso Mister, para que as pessoas consigam, pudessem ajudar. Contribuindo mantimento, alimento, roupa, produtos de higiene pessoal, porque tinha muitas famílias desabrigadas e surtiu um efeito bom. O pessoal até me agradeceu. Então, eu acho que isso é importante. E eu tenho tentado fazer isso com os parceiros que eu já tenho aqui. Eu até tenho que reformular isso, porque a minha intenção é que essas lojas, academia, o pessoal que eu já venho trabalhando junto, eu queria que esses locais se transformassem em um polo de arrecadação para que a gente pudesse reunir tudo e destinar para cidades que realmente precisam. Porque a gente está longe. Eu não posso arrecadar isso aqui na minha casa. Então, e eu acredito que torna mais forte quando tem mais pessoas envolvidas, empresas envolvidas. Então, eu estou buscando isso para ajudar as famílias que estão precisando no momento. E você já está assim elaborando algum projeto para você levar para o Mister Brasil lá do Beleza pelo Bem? Ainda estou formulando isso. Existem algumas hipóteses, algumas opções, e que eu vou ver o que é melhor para a causa, não para que eu vá levar para o Mister. Entendeu? Eu quero avaliar o que que realmente vai surtir efeito para eu poder levar. Certo. Olha, o Mister Brasil 2022. Ele agora foi transferido, né? Era 5 de fevereiro, passou para 7 de maio em Santa Catarina. Isso. É, você tem acompanhado os outros concursos estaduais, de beleza masculina?
Eu acompanho muito nos Instagrams, né, de misters que fazem divulgações. Às vezes vejo no YouTube alguma coisinha ou outra. Tenho visto, sim, tenho acompanhado. Eu tenho E no acompanhado até, concurso. na verdade, os concursos antigos que já aconteceram. Às vezes eu me pego vendo no YouTube concurso do Sim. Mister Brasil de 2015. Sim. Não, é bom. São dicas importantes. É você estar sempre vendo as performances dos vencedores passados, né? Porque tudo vai contar ali. Ali você vai entrar ali numa disputa nacional com um grupo fera. E que o que ganhar vai ganhar por um detalhe mínimo aqui ou ali. Então, vai ter candidatos que você vai chegar lá e vai dizer: esse já ganhou. Mas aí pode surpreender que vai ganhar um que você não achou que iria ganhar. Porque vai ter alguma coisa diferenciada. Então, é Por um preciso estar detalhe, muito né? Uma atento. vírgula. É preciso estar muito atento, não é? Quando você vai também, assim, espontâneo. Se aquele peso, ah, eu tenho que ganhar, eu tenho que ganhar, eu tenho que Não. ganhar. Aí aquilo se torna mais pesado, porque se não acontece, fica frustrante para a pessoa, né? É, não. E você? O que eu falei no Mister Minas Gerais, eu tenho repetido isso com meus coordenadores. Eu falei, ó, a gente tem uma responsabilidade de fazer um bom trabalho, porque a gente foi escolhido para isso. Várias pessoas queriam estar no nosso lugar, entregando um trabalho de qualidade. Então, a gente tem que ir e fazer o nosso melhor, para que a gente tenha a consciência tranquila de que o melhor foi feito. A faixa, o título, é consequência de um bom trabalho. Então, eu estou indo para curtir o momento, para conhecer o pessoal, para sentir a emoção que eu senti no Mister Minas Gerais. E se a faixa vier, vai ser muito bem-vinda. Mas eu estou bem tranquilo em relação a ganhar ou não. E me diga uma coisa, no Mister Brasil, e também nos concursos internacionais, tem diversas competições preliminares, inclusive em atividades desportivas. Você pratica algum esporte, Guilherme? Não por falta de tempo. Eu malho. Que é a atividade física que eu faço, mas eu gosto muito de esporte. Quando eu era criança, né, essas viagens aí para sítio, para roça, eu sempre fui muito de participar de jogos assim que a gente fazia. Mas hoje eu acredito que eu não faça tanto por falta de tempo. Mas eu queria muito. Eu tenho olhado aqui na cidade, tem um lugar novo que abriu uma arena que o pessoal joga tênis, joga vôlei. Eu fico querendo ir, mas eu não consigo. Eu tenho que escolher ou ir ou fazer determinada coisa. Então, acaba que vai por critério de eliminação, eu acabo não indo. Mas eu É, gosto mas muito. tudo tem a hora para acontecer. Tudo tem a hora certa para acontecer. Olha, você gostaria de ser um ator, um apresentador, ou pretende se formar em outra profissão, fixar em outra profissão? Eu pretendo me formar na odontologia, mas não descarto as hipóteses e as oportunidades que o Mister vem me proporcionando, porque são coisas gostosas de fazer. Tudo que eu tenho feito em prol do Mister, todas essas fotos, participação, live, eu me encontrei nesse meio e é algo prazeroso de fazer. Então eu acho que eu consigo conciliar essas coisas, mas eu quero formar a minha odontologia. E quais são os seus planos para o futuro? Casamento está próximo? Não sei se está próximo, mas eu sempre fui muito ansioso em relação a essas coisas, porque eu sou romântico, eu mirabolo mil coisas na cabeça, eu falo, meu Deus, eu abandono uma vida por um amor. E aí eu tenho vivido cada dia, um dia após o outro, curtindo o momento atual. Tem sido bom para mim, tem me feito bem. E eu tenho planos de casar, sim. Eu quero casar, quero ter filho, quero ter casa, eu planejo essas coisas, sim. Mas tudo isso requer uma condição financeira, na qual eu ainda não tenho. Então, no momento, não dá. Mas eu tenho vontade disso, sim. Ah, vai chegar seu dia e eu faço votos que todos os seus desejos se realizem, assim, seus planos, esses objetivos profissionais, assim, você quer fazer odontologia e você vai fazer odontologia, porque você vai se dedicar para isso, entendeu? É questão de tempo.
para acontecer. Se você quer, você já mentalizou, você deseja, você vai conseguir com a ajuda do grande lá em cima, você vai conseguir. Amém. Olha, quais são os seus próximos objetivos? Ó, os objetivos estão muito próximos, né? Eu acabei de passar por um processo seletivo no meu emprego e eu fui promovido, deu certo. É a minha segunda promoção dentro do meu trabalho. Então já era um propósito que eu consegui concluir. O Mister Brasil tem me dado um propósito muito bom, em que eu estou em prol dessa causa. Então acho que até maio eu vou estar voltado me dedicando para o Mister Brasil. Eu entendo que a odontologia, em determinado momento, vai me encurralar em que eu tenha que escolher entre o meu trabalho, que já estou há 11 anos, ou atuar na área da odontologia. Então, eu preciso formar primeiro, para que eu tenha novos caminhos a percorrer. Mas até lá eu preciso trabalhar muito. Então, não posso fazer corpo mole. Eu gosto do meu trabalho, adoro o pessoal que trabalha comigo, a gente é bem descontraído, tem uma equipe fantástica lá, e o pessoal também comprou essa ideia, o pessoal do meu trabalho super apoia, são empolgados com o Mister. Então, meus propósitos são esses: eu preciso formar, tenho o Mister Brasil agora, tenho comprometimento com meus estudos, com meu trabalho. Então, nem estou podendo ter muita mais coisa para inventar, não. Porque eu tenho inventado coisa demais e tem dado certo, mas eu tenho feito tudo na loucura, assim. Muito corrido. Olha, eu vou fazer para você agora uma pergunta chave, que nenhum dos outros entrevistados fugiu essa pergunta e quem vem por aí também não vai fugir dela. Eu queria saber de você o seguinte, Guilherme. Como você se sente sabendo que é um dos grandes favoritos ao título de Mr. Brasil 2022? Uai, sou, nem sabia. Eu descobri isso aqui com você, porque os candidatos são extremamente fortes. Dessa vez é extremamente forte. Como eu disse, eu preciso entregar o meu melhor, porque eu sei que tem gente me apoiando. Eu recebi mensagens assim que eu não esperava. Teve até uma pessoa aqui que comentou em uma das fotos falando que torce por mim, que acha que eu sou a pessoa que vai representar o Brasil, que eu sou a cara do Brasil. E é alguém que eu não conheço, que não é da minha cidade, que viu através do Instagram do Mister e comentou isso no Instagram do Mister. Então, tem pessoas que estão acreditando nesse propósito. Eu preciso, então, me dedicar em fazer o melhor para que eu não desaponte essas pessoas. Isso não significa que eu tenha que ganhar para confortar essas pessoas, mas só de entregar o meu melhor e essas pessoas verem uma boa participação, eu já fico satisfeito. E ali você sabe que o top 5 do Mister Brasil nem sempre só viaja para representar o Brasil o campeão, o vencedor, o primeiro lugar, porque o Henrique sempre está indicando outros candidatos para outras franquias internacionais. Então, assim, dependendo da sua colocação, da sua posição, sim, você poderá, mesmo não vencendo, sendo o Mister Brasil, você poderá ser. É um representante brasileiro, um Mr. Brasil, em outra versão internacional. Não é porque, por exemplo, com a pandemia que aconteceu, forte nesse ano de 2021, no Amazonas, o atual Mr. Brasil não teve perdas na família dele, parece, e muitas perdas no Amazonas, em Manaus. Ele abdicou a mão abriu mão de representar o Brasil no Miss Supranacional. Então, o segundo colocado foi o gaúcho, né? O João foi representar ele, foi representar o Brasil. Então, às vezes, você pode não levar o primeiro, ficar em segundo lugar, mas ali você está numa sucessão direta. Então, tudo pode acontecer ali, quer dizer, Não, sim. na situação, né? Só de estar participando, já são muitas oportunidades que aparecem. O pessoal que participou comigo no Mister Minas Gerais teve oportunidades incríveis. Eu acompanhei com algumas pessoas. Inclusive, recentemente teve até uma notícia aí que o Igor, que era o de juiz de fora, estaria no Big Brother. Até então, não sei se é verdade, se é mentira,
porque tá anunciando hoje, né? Mas eu ficaria Sim. muito feliz que ele fosse. Ele ficou top 10, ele foi top 10 no Mister Minas Gerais. E quando eu vi a notícia, eu fiquei feliz demais. Eu mandei mensagem para ele na hora e falei: olha, se você não me responder a partir de tal dia, porque você já tá confinado e tá no Big Brother. Quem Mas eu sabe não no Big sei. Brother, no BBB 23, você não vai estar lá também, né? Tudo pode acontecer, né? Ou eu, aí o Big Brother é o seguinte: ou eu vou e ganho, ou eu vou e queimo meu filme por inteiro. Não tem meio tempo. Olha, Guilherme, que mensagem, né, você daria para a organização do concurso internacional, quando você chegasse lá, desembarcasse, caso você seja eleito o novo Mister Brasil 2022? Olha, eu acho que é algo que eu falei no concurso estadual. A gente precisa representar as nossas raízes, né? Eu acho o Brasil extremamente acolhedor, humano, em relação aos outros países. Então, o que eu queria era levar esse conforto, esse recebimento acolhedor que a gente tem, que só o brasileiro tem esse calor humano, que os outros países não têm. Então, eu queria levar isso. E principalmente nesse momento em que o mundo vem passando por dificuldades em relação à Covid, tantas perdas, tantos problemas, problemas políticos, problemas sociais. Então, eu acho que a gente levar um pouco de paz, de carisma, de empatia, algo que seja bom, é essencial. E isso é de fato a cara do Brasil, né? A cordialidade, a receptividade. Então, eu quero levar isso aí comigo. Na verdade, eu já acho que Minas Gerais é muito assim. De ser acolhedor. Mas eu preciso ainda muito aprender com os outros estados, né, com a cultura de Recife, com a cultura do Acre, com a cultura do Amazonas, para que eu possa levar de forma positiva um pouquinho de cada um. Não, e o bom é que você vai ter uma grande oportunidade de você fazer amigos, amizades no Mister Brasil, e você vai ter um colega seu em cada estado brasileiro. Então, vocês podem depois, futuramente, um está viajando, eles vão vir conhecer Minas, você mostrar Minas, você vai lá para o Paraná, você vai para Pernambuco, você vai para São Paulo, e você vai ter sempre uma amizade. E isso vai fazer um diferencial se vocês realmente ficarem amigos, porque o que vai ficar depois é a amizade, porque vocês vão ser mistas em 2021. Quando chegar lá em 2031, vocês vão continuar sendo os mistas de 2021. Mas aí são 10 anos separando, mas 10 anos que pode ser de uma amizade incrível, que vocês nunca vão se desgrudar, porque vai estar Sim. sempre em contato. Eu acho que tem que levar essa questão da amizade, né? A amizade imperar do começo, meio e fim. E depois ela continuar, porque aí é uma amizade de um concurso que faz parte da vida de todos vocês, né? Todos vocês vão viver a mesma experiência. As redes sociais tem um lado positivo de fazer com que a gente conheça as pessoas e, de certa forma, se aproxime. Porque você está falando sobre os candidatos, eu me deparei com alguns candidatos que eu não conheço, mas que eu já acompanhava no Instagram. E aí eu fiquei assim, meu Deus, eu vou concorrer com ele. São pessoas que, de certa forma, já me inspiraram em determinado momento, ou que já foram referência para mim em determinado momento. Então eu já estou muito feliz de saber que esse pessoal vai estar lá, sabe, comigo. Vai ser uma grande festa, viu? E Amém, agora tomara. vamos encerrar nossa live aqui com um bate-bola especial aqui para a gente conhecer mais um pouquinho dos seus gostos aqui. Ixi, eu sempre me travo nisso, mas vamos lá. Então vamos lá. Um livro. Livro dos Abraços é um livro que eu tenho, que eu ganhei de um amigo. É um livro, não é conto, são poemas, vários contos, e de sempre. Com essa forma acolhedor, sempre voltado para o amor. Chama Livro dos Abraços. Eu acho o livro incrível. Um filme. Um filme. Orações para Bob. Uma série de TV. Game of Thrones. Um estilo de música preferido. Ixi, eu sou bem eclético. Eu escuto de tudo. Mas eu acho que eu sou mais.
mais pop, mais internacionalzinho, assim. Família. Ah, é tudo para mim. É minha base, é o meu conforto. É voltar para casa, sabe? E encontrar minha família. Amigos. Poucos, porém verdadeiros, que eu amo muito. Um lugar. Minha casa. É onde eu quero sempre estar. Falar, vamos dormir, vamos. Vamos embora, vamos. Carreira. Carreira é sucesso. É tudo aquilo que a gente oferece entrega e a gente tem retorno. Acho que é isso. Uma viagem. Londres, que é a minha saudade quase diária. E a última pergunta do nosso bate-bola. Família CNB, Concurso Nacional de Beleza e Henrique Fontes. Aprimoramento, conhecimento e desenvolvimento é o que eu tenho encontrado com esse pessoal do CNB. Eles têm me desenvolvido de uma forma muito positiva, mesmo que de longe, eu consegui melhorar tantos aspectos e ter mais atenção a tanta coisa que vem acontecendo, que eu sou muito grato pela oportunidade de ter participado já, de estar dentro disso aí, desse mundo mister, que eu nem esperava e tem sido sensacional. E quero agradecer Maravilha. você também, porque vocês que fomentam esse meio é extremamente importante, porque senão a gente fica carente, né, de informação, carente de pessoas que possam nos conhecer. Então, obrigado pelo trabalho que você desenvolve. Eu acho sensacional. Peço mil perdões e desculpa por várias vezes que eu adiei essa live. Por mais que eu queria muito mesmo participar, igual já participei de outras, eu fico tentando acertar um horário ou outro. A gente tem que deixar de fazer algo para estar aqui. Mas é muito bom conversar e expor ideias, trocar ideia e aprender. Porque com cada pessoa que eu converso, que entrevistam a gente em live, eu consigo aprender um pouquinho, sabe? E eu fiquei feliz demais de saber que você é de Recife. Que Recife é Sim, show de bola. sim. Alguém me perguntou aqui se eu conheço Salvador. Não conheço a Bahia, o estado da Bahia. Nunca fui. Tenho muita Eu também vontade. não. Não conheço a Eu Bahia. também não. Colado aqui, nunca fui em Salvador. Aceito convites. Para Bahia. E aí, o que que acontece, Guilherme? Eu quero muito te agradecer pela sua participação aqui. Essa live, ela não deixa de ser já um exercício preparatório com vocês, da oratória, a comunicabilidade de vocês, porque todo mundo está assistindo a live, quem não assistiu ao vivo vai assistir depois, né? Então, todo mundo vai passar a conhecer um pouquinho de você, né? Quando você chegar lá no Mr. Brasil, seus colegas que já assistiram essa live já vão saber quem é o Guilherme, de Minas É. Gerais e tal. E isso é importante. Eu estou aqui, é um projeto voluntário meu, né? Eu dedico meu tempo para promover essas lives. Eu sou muito futurista. Para você ter uma ideia, nós estamos em janeiro, mas a minha cabeça está em março, porque eu já estou organizando as lives de março. De março. Janeiro esgotado, fevereiro esgotado. Então, assim, eu tenho live até assim final de fevereiro, já início de março programadas. Então, o que que acontece? Eu fico muito feliz, foi uma live maravilhosa essa sua live aqui. Dois parabéns a você, né? Muito, muito obrigado. Eu é que lhe Eu que agradeço. agradeço. E os seguidores, assim, também venham a gostar de conhecer você um pouquinho aqui. E que venha o Renato Jacobi, de São Paulo, dia 27, aqui, para agora você vai conhecer ele, né? Ele já está vindo, estava conhecendo você, agora você vai conhecer ele. Eu acho que isso é a coisa gostosa, mágica, né? E aí, no meio tempo que tiver, eu vou vendo alguns outros candidatos também que quiserem participar. E é isso, né? Eu só tenho que te agradecer. Eu queria que você deixasse a mensagem final para todos os nossos seguidores aqui na live. É, claro, eu quero agradecer, de fato, a todo mundo que entrou aqui, mesmo que seja por curiosidade, porque tem sido, igual eu tenho falado, que tem sido um momento muito bom, muito acolhedor das pessoas,
que estão vivendo isso junto comigo, sabe? Cada mensagem que eu recebo me motivando é extremamente significante e importante para mim. Então, muito obrigado a todos vocês que comentaram aqui alguma coisa positiva, que têm dado os feedbacks, que têm motivado, que têm participado das lives, que têm comentado em foto, curtido. Porque tudo isso é visto, né? Acaba que o concurso visa muito isso também. Então, eu quero já agradecer, porque em relação a isso, eu tenho batido meus próprios recordes com a ajuda do pessoal. Então, obrigado, gente. Valeu. Tá certo. Então, eu quero agradecer a presença de todos vocês, todos os seguidores aqui presentes agora nesta live. E convido na terça-feira a assistir a live com a nossa querida Ana Márcia Moura, Rainha Internacional do Café, 1988, que vai vir para a série Miss Brasil Forever, terça-feira, dia 18, às 20h30, aqui no TV Miss Brasil Forever. Obrigado, Guilherme. Boa noite a todos vocês. Ótimo final de semana. Valeu! Até mais, brigadão. Né?